Eu irei
vendo aqui, ó, a Silvana Maria da Silva está dizendo: Alcides, eu peço oração pela minha família, pelo meu filho, que Maria passe na frente, o ilumine. Silvana, estou rezando por você, por esse filho lindo aí que você tem, ó. Levanta as mãos para o céu, agradece e pede mesmo luz. Antes de ir para o intervalo, disse assim: às vezes a gente precisa, né, pedir a iluminação dos céus. Vamos pedir: vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado. Vinde Espírito Santo. Sabe que a Maria Rodrigo, Nossa Senhora, abençoe minha casa, toda a minha família, dai-nos saúde, proteção, interceda por uma biópsia do meu pai, que tudo dê normal, em nome de Jesus, amém. Ô Maria, com muito carinho, com muito amor, eu vou colocar hoje em oração. O Brasil inteiro vai rezar por você. A Rosimar também está pedindo oração. Ela diz assim que o programa tem me ajudado muito, Dalcides. Eu encontro uma paz. Eu tenho aprendido muita coisa que eu não sabia. Ô Dalcides, a minha fé está aumentando a cada dia, né? Eu creio, Senhor. O Senhor está no comando de tudo. Rosimar, é exatamente isso. Ele está no comando de tudo. Porque tudo aquilo que Ele faz merece confiança da nossa parte. Esse é um pequeno trecho de um salmo que eu quero que você reze comigo agora. Vai. Todos vocês que obedecem ao Senhor, alegrem-se por causa daquilo que Ele tem feito. Louvem a Deus todas as pessoas puras de coração. Cantem a Deus uma nova canção. Toquem com fé na hora da aclamação ao Senhor. As palavras do Senhor são verdadeiras. Tudo o que Ele faz merece confiança. O Senhor ama o que é certo e justo. A terra está cheia do seu amor. Que toda a terra tema ao Senhor, meu Deus. Que todos os habitantes do mundo o temam. Pois Ele falou e o mundo foi criado. Ele deu ordem e tudo apareceu. Senhor, que o Teu amor nos acompanhe, pois nós depositamos em Ti a nossa esperança. E a gente vai rezando esse salmo que fala da confiança em Deus. E o meu coração pede que agora eu escolha um desses envelopes. Você quer o envelope 1, envelope 2 ou envelope 3? 3. E o envelope número 3 diz assim para você: o Senhor é bom, uma fortaleza no dia da angústia. Ele conhece os corações e Ele conhece os que confiam nele. Assim seja. Confiar, basta crer e confiar. Se creres, verás. Eu estou precisando tanto, eu creio. Você me deixa rezar por você, rezar com você? Você me dá um minuto e a gente começa a novena Maria Passa na Frente. Vai lá. Eu quero pedir nesse momento pelas pessoas idosas. Talvez nesse barulho todo que o nosso país vive, esse coração que se sente sozinho no meio de tanto tumulto, é para você que eu quero nesse momento fazer companhia e trazer bênçãos e graças dos céus pela intercessão de Nossa Senhora. Maria passa na frente, resolve aquilo que somos incapazes de resolver, mãe. Cuida de tudo aquilo que não está ao nosso alcance. Tu tens poder para isso. Vai acalmando aquele coração
que agitado nesses dias tem buscado tanto a felicidade, mas buscado nos lugares errados, onde não vai encontrar a felicidade, por caminhos que estão tão longe dos caminhos de Deus. Oh, Nossa Senhora, vai eliminando todo o ódio, todo o rancor, toda a mágoa, que toda a dificuldade se afaste, que toda a tristeza se afaste, que cada filho volte ao colo da mãe. Voltar ao colo da mãe significa se aproximar do coração de Nossa Senhora. Maria passa na frente e cuida de tudo, mãe. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria passa à frente da minha vida e da minha saúde. Peça isso. Maria passa à frente da minha vida e da minha saúde. Maria passa à frente do meu trabalho e da minha vida financeira. Maria passa à frente da minha casa e da minha família. Maria passa à frente dos meus afetos, dos meus relacionamentos. Maria passa à frente da minha fé e dos meus impossíveis. Nossa Senhora, Mãe de todas as graças, rogai por nós. Mãe, hoje eu descobri que eu cresci. É que de repente eu me vi tão sozinho na estrada. Mãe, hoje eu precisei de você. Eu não sabia o que fazer. Me vi de mãos atadas. Ó, a Andréia de Brasília, escreveu e disse assim: o Dalcides, hoje é segunda-feira, pega o envelope número 2, tá bom, então não vou deixar você tristinha não. O envelope número 2, minha filha, sabe o que diz? Vamos ver aqui. Esse envelope número 2 tem uma mensagem especial para você. E diz assim, ó, é da carta de São Paulo aos Romanos: o que poderá nos separar do amor de Deus? A tribulação? A angústia? A perseguição? A morte, o perigo? Nada poderá nos separar do amor de Deus. O amor de Deus nos invade completamente e não há espaços para algo que não seja o seu amor. Fique na paz, entenda essa palavra. Dalcides, a vida está difícil para todo mundo. O que nos diferencia? Aqueles que têm fé levantam a cabeça e dizem: eu não vou me entregar, eu vou continuar lutando, porque eu sei em quem eu coloquei a minha confiança. Nele, nosso Deus. Fica na paz. Tchau.